Olá, Maker! Aqui é o professor de robótica com inteligência artificial, professor Luiz Gustavo, tudo bem? Eu quero, aqui do canal Gustavo, que se você está conhecendo agora, seja bem-vindo. Se você já nos acompanha aqui há muito tempo, muito obrigado aí pela força. Eu quero enfatizar que eu estou postando vídeos diariamente no meu outro canal no YouTube chamado Minha Escola de Robótica. Então, se você quer desenvolver uma escola de robótica aí no seu bairro, se você quer desenvolver uma escola de robótica onde você mora, do zero, com pouco recurso, inscreva-se aqui no meu canal, Minha Escola de Robótica, porque lá eu estou postando vídeos diariamente ensinando você a fazer isso. Olha, cada dia mais eu estou avançando na minha escola de robótica, eu estou compartilhando estes ensinamentos, mas é lá. Aqui é um canal mais técnico que eu vou continuar postando vídeos aqui de robótica com inteligência artificial, de Arduino. É um canal de programação, é um canal mais técnico para você que quer aprender a programar. Mas se você quer empreender, se você quer gerar impacto social com a sua escola de robótica, se você quer fazer um projeto social de escola de robótica, se você quer desenvolver um negócio com Arduino, ganhar dinheiro com Arduino, levar a educação para mudar esse Brasil com uma escola de robótica, vai aqui na descrição do vídeo e eu te convido para você fazer a inscrição no meu canal do YouTube, Minha Escola de Robótica. Você quer ter uma escola de robótica para chamar de sua, desenvolver uma marca? Inscreva-se no nosso canal e eu te espero lá. Vamos lá!